Matheus. Ô, rapaz, ô, mano, pra quem cantou. Vamos botar o cabelo dele hoje. Vai, gente. Ele tá completando um ano. Eu não acredito, não. Bota bem curtinho, bem curtinho. Eu não acredito, não. Bora, galerinha. Bom dia, bom dia. Agradecer a todos pelo carnaval. Agradecer os clubes que a gente passou, que foram lotados. E agradecer também as festas de praça. Grande de verdade. Muito obrigado a todas as cidades, hein? Foi show, show. Até o próximo ano, se Deus quiser. Deus é maravilhoso. Obrigado, obrigado, obrigado. Tchau, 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 tchau. Galera, bom dia aí, ó. Passando de frente do escritório aqui, busão, busão, busão do vaqueiro. Tá meio sujo, tem que mandar dar uma lavada. Os bichos acham bom, a sombrazinha. Os carneirotezinhos. Daqui um dia já tá no ponto de churrasquinho. As ovelhas dopem. Ó a cruza da dop com a Santinês, como é bonito, ó. Veio. Galera, que coisa mais linda. Olha que coisa linda é essa aqui, ó. Arruma de capotinho aqui. Vai já ser solto nos terreiros. Já estão todos livres já de predadores, de raposa. Agora chegou a hora de soltar nos terreiros. Acho que eu vou esperar mais uns 5 diazinhos. Aí solta tudo. Final de tarde aqui na fazenda, galera. Coisa bonita, ó. Ficar aqui só admirando os bichos, pastando. Tem coisa melhor não, viu, que é isso. Quem me conhece sabe que essa daqui, ó, a minha maior paixão que tem no mundo é touros. Sou apaixonado de verdade. Baran. É bom, carinzinho. Olha aí, ó, o Rio Branco.